A Sorianidade, Vitorino Numésio, 1932. Quisera poder enfeixar nesta página emotiva o essencial da minha consciência de ilhéu. Em primeiro lugar, o apego à terra, este amor elementar que não conhece razões, mas impulsos. E logo o sentimento de uma herança étnica que se relaciona intimamente com a grandeza do mar. Uma espécie de embriaguez de um isolamento impregna a alma e os atos de todo o ilhéu. Estrutura-lhe o espírito e procura uma fórmula casi religiosa de convívio com quem não teve a fortuna de nascer, como Logos, na água. Como homens, estamos soldados historicamente ao povo de onde viemos e enraizados pelo habitat a uns montes de lava que soltam da própria entranha uma substância que nos penetra. A geografia para nós vale tanto como a história, e não é de balde que as nossas recordações escritas inserem os 50% de relatos de sismos e enchentes. Como as sereias, temos dupla natureza. Somos de carne e pedra. Os nossos ossos mergulham no mar.